Fala galera do YouTube, beleza? Bom galera, estou aqui no The Evil Within 2, né, fazer o teste aí com a 750 Ti junto com o Xeon X5470. Bom galera, é o seguinte, vou mostrar aqui para vocês aqui as configurações. Estou rodando em 1920 com 1080 e qualidade gráfica, eu fiz uma personalização aqui, o nível de detalhe habilitado, incandescência habilitado. Desfoque de movimento de objetos, desfoque da câmera desabilitei, qualidade de desfoque no movimento de tiro baixo, qualidade de profundidade de campo no médio, SSA no médio, qualidade do SSR está no médio, qualidade de iluminação volumétrica está no médio, qualidade das sombras no médio, entre eles está TAAIFXAA. Bom galera, com essa configuração aí eu consegui manter o jogo entre 40 e 50 FPS, tá? Tá muito bom com o jogo de Mas o campanha, quê? né? E tá aí, rodando muito bem. Jogo muito bonito, né? Porra é essa? Esse é um dos caras da equipe de busca. Baker. Ele é doido. Aí, galera, muito bom, né? Não vou vasculhar nada, só trazer o teste mesmo, né? Para o vídeo ficar mais dinâmico. Alguém tentou bloquear a saída ou a entrada. Tá aí mais uma coisa também, né? 750 Ti, né? Rodando em Full HD, né? Tá certo que não tá em 60, mais um jogo de campanha, né? Uma qualidade praticamente no médio. Dá um caldo ainda, cara. Dá pra brincar. E o Xeon, né, cara? Empurrando muito bem a plaquinha. Também vou falar aí pra galera que não viu o vídeo do teste com o i3 que eu Alô? fiz. A placa ali não tá em 100%, galera, porque esse Merda. jogo ele tem Mas quem um era? problema dele mesmo, ele não utiliza todo o poder da placa de vídeo. Daria aqui para jogar 60 muito bem, né? Você vê que a placa de vídeo tá ali, fica no máximo 70% de uso, e o processador também fica com folga, né? Porque como não tá empurrando muito FPS, mas mesmo assim, acho que se você colocar tudo no low, dá para você atingir aí os 60 FPS. Ei! Droga! O que está acontecendo aqui? Mas tá muito bom. Tá utilizando ali 3.684 de memória RAM, né? 3 GB, 3,5 GB praticamente. Acho que com 4 GB dá para arriscar, né? O que foi isso? Merda!
Quem era esse? Vou investigar, não. Vambora. Desempenho muito bom, galera. Tenho que conseguir sair daqui. Galera, não esqueça também de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal se você não é inscrito, beleza? E ative as notificações, ative o sininho para você receber as notificações dos vídeos, beleza? E aí, galera, tá mantendo constante aí 40 FPS, né? 35 a 40. Muito bom mesmo. Porra, é essa? Ou talvez não. Cacete! Que merda é aquela? É brabo, hein? Mas tá muito bom, hein? Kitzinho parado, né? Ah, não tô escutando ela. Ah, só pode ser brincadeira. Não!
doido. Tá legal. Que porra tá rolando aqui? E agora, onde é que eu tô? Beleza. Onde você estava quando eu precisei de você? Talvez esse seja o lugar certo. Lily, espero que esteja aqui. No que eu fui me meter? Kidman. Sebastian, onde você estava? Perdemos você. Eu não sei. Mas com toda certeza não era uma cidadezinha pitoresca. Tem uma coisa bem ruim acontecendo aqui, Kidman. Baker morreu. Tem um assassino à solta por aqui. Bom, galera, aqui fora, nessa área aqui aberta, deu uma diminuída. Tá ali na casa dos 29, 30 FPS. Ah. Mas tá jogável. Pobre coitado. Igual eu falei. Você pode estar diminuindo alguma coisa, né? Acontecer. Eu tô jogando em qualidade média, você pode estar jogando em Full HD qualidade baixa aí, né? Não se preocupe, Sebastião. Mas tá aí, na casa dos 30 FPS. É. Pacata demais. Precisa comer pele, osso. Coma. Precisa comer. Ei! Ah, meu Deus. Aí, galera, tá rodando, né? De boa, mas é aquilo. O bom seria se tivesse combinar uma 1050, 1050 Ti aqui, né? Ou uma RX 560 da AMD, RX 570, né? Com certeza estaria rodando esse jogo aqui a 60 FPS em Full HD, né? Está aí. Pra você manter aí um. Acho que uma combinação legal é 900p também. A 900p. Você consegue aí manter, acho que, uns 50 FPS, né? O que é agora? Mas tá aí, muito bom, né? Não teve nenhum problema de stutter nem nada. Tá bem jogável. Essa área de mundo aberto aqui pesa um pouquinho mesmo. Membros da MOB. Deixa eu só colocar aqui um pouquinho em qualidade baixa, só pra ver. Qualidade baixa. Deixa só o nível de detalhe habilitado. Deus. Então alguns ainda estão vivos. Droga! Essas coisas estão por todo lugar. Quero entrar lá e dar uma dura no cara em troca de informações. Ok.
Tá aí, galera. Não melhorou muita coisa, não. Né? O ideal é diminuir a resolução mesmo, que é a placa que não... A placa não tá conseguindo manter aqui fora 30 FPS, né? Tá aí na casa dos 25. Não tá injogável, né? Dá pra jogar de boa. Mas o certo mesmo, você pode estar... Cadê? Isso aqui, colocar, voltar para a qualidade média, tirar só esses desfoques aqui que eu não gosto, esse aqui também, e a gente vai colocar em 900p agora. Tomara que não buguei a imagem. Beleza. Ah, agora conseguiu chegar aos 30 FPS, né? Só os bugs do jogo, nada a ver. Parece que os bichos esperavam o Sebastião entrar ali. Bom, galera, então é isso. Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Muito obrigado por todo mundo que assistiu. Não esqueça de se inscrever no canal se você não é inscrito. E é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos. Até a próxima. Valeu!